Eu quero ver, porque é muito importante a, a opinião dela sobre política externa. O Trump vai bater. Eu vou parar essa guerra assim que eu vencer as eleições. Essa é uma guerra extremamente impopular em tão pouco tempo, né? Porque você viu lá que a convenção democrata eles fizeram manifestações pró-palestina, é, mas os democratas impediram que uma pessoa falasse em nome dos palestinos na convenção. Não sei se vocês já viram, já está circulando essa notícia. É, houve 200 grupos que reuniram até acho que 10, 20 mil, 10, 15 mil pessoas na porta lá da convenção, desde segunda-feira, né? Não adiantou nada. Não permitiram uma palavrinha de um representante de todos esses grupos que organizaram a manifestação né? então eu estou atento ao que é que a Kamala acho que já foi o discurso dela o né? Chicago está sendo né? Fuso horário, horários que é uma ou duas horas de diferença eu quero saber a opinião dela sobre a Palestina guerra na Palestina e a guerra na Ucrânia tem alguns assessores que dizem para ela para nem tocar no assunto já pensou? A que, vai, a que pretende ser presidente dos Estados Unidos, não tocar no assunto, desses dois assuntos principais. Mas eu acho que ela vai tocar. E ela tem que se diferenciar minimamente do Biden. Não é possível ela ser mais do mesmo, ser a mesma coisa. Não é possível uma coisa dessa. Quando Netanyahu foi pedir ajuda lá nos Estados Unidos, coisa de um mês atrás, ele discursou no Congresso dos Estados Unidos, segundo o Pepe, ele foi aplaudido 58 vezes de pé. Eu nunca confirmei se isso aconteceu ou não. Não sei se é verdade. Acho difícil ser verdade, mas também não acho impossível que seja verdade. Né? não Bom, Foi algo, algo perto disso, né, professor? Que tenham sido 20 vezes, já foi demais. 20, já já não foi estuda, é o cara com a mão suja, não um sanguinário genocida, os caras aplaudem, né? De uma. Pé, uma vez já, já seria Se muito. Uma, uma já muito. Ele discursar lá já é um. né Bom, é. a Kamala foi aconselhada a não participar, não assistiu. Mas encontrou com ele no dia seguinte. Não. Teria como não encontrar. Ela falou três frases de efeito, depois que encontrou com ele e bateu foto com ele. Uma das frases, horrível, e eu mesmo já a perdoei por causa dessa frase, de, com a seguinte: não tem como ela não falar essa frase, que é a, a frase Israel tem o direito de se defender é impossível alguém nos Estados Unidos não falar essa frase. Que lá todo mundo é sionista. Ela é sionista. É casada com um judeu sionista ela, né? Só que ela falou duas outras frases que a esquerda brasileira e os órgãos brasileiros da esquerda brasileira, 247, DCM não destacaram as outras duas frases. Preferiram destacar a primeira. Porque prevalece entre nós aquela visão assim... é Os dois são iguais, farinha do mesmo saco, o negócio mesmo ali é votar nulo ou nem comparecer. Eu não tenho essa posição, mas não é nosso assunto aqui. É, ali o voto para mim é o voto antifascista. Né? É derrotar o fascismo. Bom, Uh, quais foram as duas outras frases que ela falou? A segunda, precisamos interromper o sofrimento do povo palestino imediatamente. Ah. Esta é uma frase humanista. A ah. mesma pessoa que apoia mandar bombas, ela fala uma outra frase que ameniza o efeito da bomba. É uma contradição. Né? E a terceira frase é. Precisamos defender o cessar fogo imediato. Biden não usa a palavra imediato. Ele usa o cessar fogo. Ele defendeu o dia 2 de julho, aprovado pelo Conselho de Segurança em seguida. Bom, eu estou aguardando ela o discurso dela. Não sei se vocês já assistiram, se tem alguma notícia aí rodando. É uma live atrás da outra que eu não parei para ver ainda, mas de hoje para amanhã estudarei o discurso. Eu torço. Uma minha linha é esta linha de que é preciso que o povo dos Estados Unidos votem, né? porque é igual aqui no... Eu dei vários exemplos hoje na live que eu fiz com o português agora, agora às 19 Essa coisa do, do mal menor, né? é, o meu amigo lá, o, o Hugo Dionísio, que vocês conhecem, né? Ele não é dessa Sim. linha. Não é o problema do mal menor. O problema é de barrar o pior. Porque quando você fala o mal menor, parece que você vai administrar o país com o um mal menor. Nós votamos no Macron para barrar a fascista com a cara, aquela cara bonitinha, loira, etc. Votamos no Macron, mas não é para administrar a França com ele, pô. É para barrar o fascismo. Então não é votar no mal menor. Quando você fala mal menor, é pejorativo, parece que você vai administrar a França com o Macron. Não, é declara oposição no dia seguinte ao é Macron, como o Melanchon fez. 97% das, dos votos da esquerda foram no, no, no Macron. Mas não é por ele em si, é para barrar o fascismo lá. Isso aí não é consenso na, na esquerda, mas é. Na França foi 97%. 3% que eram trotskistas votaram nulo. nulo né? Bom, então, no caso da Kamala, eu sempre digo: acho que outros analistas também fazem essa ressalva. Não, não é uma coisa inédita minha. Não sou eu que elaborei isso, vou dizer aqui para vocês o que é. Eu... O, o presidente dos Estados Unidos, ou a presidente, tem um duplo papel. Ele é presidente de um país e, nessa condição, tem que cuidar de um povo. que tem também gente lá que sofre demais, de... passa a miséria, passa a dificuldade. Mas ele também tem outro papel. Ele é chefe de um império. Aí, falando como sociólogo, são papéis sociais. Eu tenho um papel de pai, você tem um papel de não sei o quê. São papéis. Isso é um... É, um... É, um... É, um... é um tema sociológico, né? Papel. Ela tem um papel, ela vai ser chefe de um império. E como chefe de um império, é diferente de presidente da república de um país. Não é a mesma coisa. Né? Às vezes ela tem que ser boazinha lá dentro e tem que ser uma fascista fora. Porque ela tem que cuidar das corporações estadunidenses, ela tem que cuidar de 836 bases militares em 106 países. E vai ter país, fora daqui, desmonta a base. Não, não vou desmontar essa base aí, porque aí tem ouro, tem plutônio, e eu vou ficar aí. Então, são né? é a mesma. É igual a, a discussão. Eu estou dando o um curso de teologia domingo e estou na fase do cristianismo, é a, sexta, a sétima religião que eu estou falando já. Né? A, Cristo né? é, o, é um ser humano, é homem né? e é Deus na mesma pessoa. Aí houve o primeiro racha lá, né, no Concílio de Constantinopla, né? Não, os monofisistas não é a mesma pessoa. Ele é Deus e é homem ao mesmo tempo. São os monofisistas. Eu, que não vejo lógica na religião, acho que até tem lógica esse argumento, né? Como é que o cara pode ser duas coisas, né? Ele é homem, ele é Deus? Não, não. Ele é a mesma, não, não pode ser a mesma coisa. Ele tem duas. Você percebe isso? Ela tem dois papéis. Então não é fácil. Quando eu brincava assim, agora vocês terão uma mulher bombardeando o Gaza de saias. Aí eu me dei conta que ela não usa saias, ela usa terninhos. Você já viu ela de saia? Ela só usa terninhos, né? O professor do New York Times? Eu sou assinante de vários jornais, o New York Times. Leio todo dia cedo. Na primeira página, todo dia, tem o um editor de moda do New York Times, que comenta a cor do terninho que ela está usando na convenção. acha que pô, é uma futilidade demais, né? Se está combinando com o dia, com o clima e com o discurso das pessoas que estão falando, se a cor daquele marrom que ela está usando. Sabe? É isso. Bom, professor, é bom o senhor tocar nesse ponto. Deixa eu dar um pitaquinho aqui. Eu, eu concordo, estou na, sempre na linha do senhor aí, né? De que é, não que a gente defenda a democracia burguesa e tenha ilusões com a democracia burguesa, mas não. eu acho que voto nulo em eleição não dá. A gente tem que ter um lado sempre, né? E aqui um teve um camarada que botou aqui, não se iluda com as instituições, professor. Ninguém está iludindo com instituições. Não. Aqui é claro o radical livre furioso aqui, ó, botou no, é um erro acreditar nos seus representantes. Com certeza, né? A gente não tem essas ilusões, mas eu fecho o senhor né, nessa questão aí do voto antifascista, né? E, e por outros fatores ali também que essa eleição dos Estados Unidos envolve, né? E, e isso que o senhor tocou do New York Times, né? Eu queria fazer aqui um, um um parêntese aqui também ah, é da, cobertura, da cobertura da mídia brasileira né especialmente da rede Globo que eu acompanho sou muito criticado aqui no canal professor porque eu assisto o jornal nacional e quando eu posso o jornal da Globo também para ver <laughs> o que que esses canalhas estão falando professor não tá é bom. porque eu gosto eu não odeio esses jornais mas eu assisto todos os dias porque eu quero saber o que, que eles estão falando e assim ó professor eu não sei se o senhor assiste esses telejornais jornais aí, professor. Ainda bem que não tem chat na Globo, senão o terceiro é daqueles caras que iam ficar xingando, que nem os que assistem a gente aqui, fica xingando. Não, eles, eu eles não, eu não engajo, eu não engajo eles. E assim, ó, ontem, ontem eu assisti o, o jornal da Globo, perdi o nacional ontem, mas o da Globo eu assisti. Foram 20 minutos, professor, sobre a convenção do Partido Democrata. E sabe quanto das eleições do Brasil, sabe quantos minutos? Um minuto. Eu cronometrei, tá? E, e do Partido Democrata, o, o professor me chamou muito a atenção, isso que o senhor colocou, da futilidade do noticiário, da, sabe, do que está envolvido ali. E agora eu acabei de acessar aqui o G1, professor, a Kamala ainda não discursou, mas tem duas notícias aqui ó, que eu quero ler para o senhor. Olha a futilidade. Durante toda a convenção, a Arena tinha várias lojas vendendo produtos de Kamala e dos democratas. Então, assim, é um negócio, né? É um business completo. E aí tem outra notícia aqui: ó, a, a B1C vai, vai ir no, no, no negócio. Então, é um show, né? Um negócio. Centenas de mulheres vestem roupas brancas na convenção esta noite. A maioria estão usando a, a cor em homenagem as sufragistas que lutavam pelo voto, o direito do voto feminino, como se eles tivessem, tá? aí, aí entra também, né, professor, aquela questão do, do identitarismo, né, que está muito forte, eu tenho acompanhado aí na campanha dos democratas, né? O, o G1, professor, está transmitindo ao vivo a convenção, olha o um nível. O nível de, de, como é que a gente diz, de viralatismo do jornalismo global, né? É, é um viralatismo, assim, que não tem limites, né? Não tem limites. Então, é, é, eu fico impressionado, né? Eu fico impressionado. E, e sabe assim, ó, professor, outra outra questão que eu acho que é interessante da gente abordar da, da eleição estadunidense, né? O que está envolvido... Uh, eu acho que tá, para nós aqui da América Latina, né, professor, está envolvido, além da questão do antifascismo, eu acho que também tem aí uma certa diferença na questão do comércio exterior, na questão da, uh, do golpismo também em América Latina. Né? A gente viu que, por exemplo, na eleição do Lula, o, o, o Biden rapidamente... Deu lá uma declaração dizendo que não aceitaria qualquer tipo de tentativa de golpe, foi importante na época, né? A gente não pode menosprezar esse tipo de fato, né? Deu uma freada no ímpeto golpista da milicada serviçal brasileira, né? Aquela declaração: se fosse o Trump, sabe-se lá o que teria acontecido, a gente precisa levar em conta esse tipo de coisa. E hoje, professor, eu, eu assisti aí um analista lá de Caracas, falando num programa do Uruguai, que eles receberam lá um analista do, do portal Missão Verdade, que é um portal bom da Venezuela, e ele falou isso aí, ele, veja que os venezuelanos, hein? Ele estava falando da diferença ali de Kamala e Trump, e, e na visão dele, a eleição da Kamala é bem melhor para a Venezuela em termos de comércio do petróleo, né? Ele diz que o Trump entrando ele tem preocupação com, com a economia da Venezuela. Então, não é assim, ah, é tudo igual. Eu acho que assim, ó, professor, duas coisas que eu acho. Tu dizer que é tudo igual, é uma simplificação tosca, né? Que quem faz análises geopolíticas não pode cair nessa esparrela e também tu, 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 eu acho que é um absurdo também uma parte da nossa dos da progressistas aqui ficarem fazendo campanha para Camala sabe aí eu acho que é demais também né professor porque campanha não né não vamos botar eu não ninguém vai botar entrar no Twitter e botar lá Camala é a melhor ou... Usar as nossas redes, nós que somos progressistas, para fazer campanha para os democratas. Né? E também eu acho que é o outro lado da questão, né, professor. Não sei como é que o senhor enxerga isso aí.